Vai a próxima aí, Cris. O Fábio de novo. Salve, Julião. Uma dúvida para ti. Meu cardio consiste em subir de escada para o meu apartamento. Bora no 14 quarto andar. Caramba. Eita, nice. Três vezes por semana. Tenho 40 anos. Relativamente saudável. Aí que é, que é foda, né? Relativamente saudável. Pode ser tanta coisa. Coração, ok. Segundo acompanhamento. Existe algum risco nessa prática? Há realmente algum benefício? Bom. Oh, se você está falando em subir escada É óbvio que funciona como um ótimo cardio Mas o que, que é importante você entender Descer a escada se torna um problema né? Porque você vai gerando impacto no seu joelho a cada passo E isso futuramente vai gerar aí um desgaste degenerativo Uma condromalácia Então se você estiver fazendo escadas no seu prédio eu sugiro você subir todos os degraus E quando for descer usar o seu elevador e voltar a praticar subindo a pena escada, nunca descendo. E associar a musculação, né, Juliano? Ah, não. A associação da musculação é a parte mais importante. Lembre-se, quer perder peso? Que vai te ajudar de forma primária, mais do que cardio, e musculação. O cardio tem um papel importante. Mas o cardio não vai ajudar na construção de massa muscular. Aumentando a construção de massa muscular, obviamente, você precisa de mais energia para poder sustentar essa massa muscular. Ou seja, você vai ter ali à disposição uma maior quantidade de alimento para poder é, fazer com que essa massa seja cada vez mais adaptada se você fizer a musculação. Ou seja, cada vez você fica maior e pode comer mais. É legal. Descer é sempre um problema mesmo, né, cara? Descer sempre é um problema. Então, se Porque ele for só subir. Aqui, né, cara? Isso, é você vai, você vai gerando impacto impacto, impacto. Então, assim, você está falando de um dia, dois dias, um mês de cardio, não. Mas estou falando de um cara ali que vai ter uma frequência ali de um, dois, três anos praticando isso.